Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, venho compartilhar aqui minha rotina com a casa, crochê e trabalho com o YouTube, tá? Eu, conforme for fazendo as coisas, eu vou mostrando. Acho que fica melhor assim. Vou começar por enquanto, gente. Começar mesmo pela cozinha. Tomei café agora, minha voz tá ainda meio assim. Daqui a pouco já melhora. E eu vou começar aqui na parte, então, da louça, gente. O que que eu resolvi fazer? Hoje é uma segunda-feira. Sábado e domingo, normalmente as donas de casa não tem meio que folga, né? Vamos dizer assim. Tem que sempre lavar louça, essas coisas assim. O que eu só fiz, gente, só foi fazer a comida, só. Nós não ficamos sem comer. Então eu cozinhei bem certinho, sábado e domingo, né? Aí hoje eu resolvi lavar a louça de sexta, sábado e domingo. Então tá repleto aqui de louça, tá muito feio. Mas eu me permiti dessa vez, gente. A gente nos permitiu. Meu esposo queria lavar também. Mas eu falei assim: ah, não. Uma segunda-feira eu lavo. Que ele queria lavar amanhã, ontem, né? Eu falei assim: não, segunda-feira eu lavo. A gente fica aqui nós dois curtindo aqui, assistindo um filme, alguma coisinha. Aí, segunda-feira é dia de trabalho mesmo. Então, bora ralar, né? Então, aí é isso, gente. Lindo. Vou mostrar pra vocês: tá muito feio por aqui. Aí, eu vou mostrando conforme. É, eu fui fazendo as coisas no dia de hoje, tá bom? Pra quem não me conhece, me chamo Desirê, moro no interior do estado de São Paulo. Meu esposo chama Rafael, tá? De vez em quando ele aparece em alguns vídeos do canal. E hoje, não sei se ele vai aparecer, mas eu vou começar então aqui na parte da cozinha, que tá precisando muito. Vou mostrar pra vocês o antes e o depois, gente. Sério, tá muito feio. Não se assustem. Realmente eu me permiti, gente. Às vezes a gente tem que se permitir a fazer algumas coisas, né? Que normalmente a gente não faz. Então é isso, gente linda.
Atualização que eu não mostrei para vocês fora da câmera. Eu coloquei aqui o feijão para descongelar, já cozido, né, temperado certinho. Só que tá congelado para janta e para almoço também. Aí aqui tem carne moída pronta e contrafilé também já temperado, só falta fazer. Mas a carne moída já tá prontinha. Então eu vou descongelar ela porque um vai ser para janta, outro vai ser para almoço, tipo a janta de hoje, né? E o almoço de amanhã para minha esposa também já levar no trabalho. E esse aqui também para meu esposo levar. Aqui, gente, ó. A gente comprou sábado no mercado. Então eu preciso cortar. Como eu não vou fazer agora, eu vou congelar ele, né? Vou congelar, vou cortar e congelar fora da câmera, tá? Vou cortar e congelar. Colocar para congelar naquele saquinho separadinho. E aqui tem que caiu, ó. Do congelador, a hora que eu fui pegar ali as carnes. Aí já rachou tudo aqui. Vou jogar fora. Vou jogar fora esse aqui também, porque também tava no, caiu no chão. Só ficou de louça essa panela aqui, que tá queimada embaixo. Então eu passei limpa alumínio ali pra ver se como que fica, né? E aqui está, eu já fiz mais uma pilha aqui de louça. Essa parte aqui não sai, ó, da panela. Mas demais, todas estão limpinhas. Todas estão limpas, na verdade, né? E as demais eu guardei. Esse daqui eu vou colocar no reciclado. Aí aqui tá assim, ó. Tá bem ajeitado. O que acontece, gente? A gente já almoçou, tá? Meu esposo chegou. Ele tava resolvendo umas coisas na cidade. Aí nós já almoçamos, no caso. E aqui eu fiz arroz na panela de pressão. A mãe falou que ela fez e gostou, então eu testei hoje. Fiz o arroz como se fosse um procedimento normal da panela mesmo, só que eu coloquei na panela de pressão. Quando começar a pegar aquela bem aquela fervura, assim, barulho, né, de que ferveu, aí é 3 minutinhos você conta e já desliga. E deu super certo mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. E deu super certo, olha só. Então, testem aí na casa de vocês. Realmente eu gostei. A mãe que testou lá e falou pra mim. E realmente eu achei muito bom mesmo. Olha só, como eu observei que já tá friozinho, eu vou colocar na geladeira já. Pra eu poder também limpar esse fogão. Olha isso. Já tá sujinho demais. Então eu vou fazer essa parte aqui. Thank you.
Gente linda, eu resolvi colocar dois saquinhos assim, ó. Uma porção de tipo almoço e janta pra mim e pro meu esposo, né? E almoço e janta aqui também, ó. Então, eu li na internet ontem, né? Quando a gente congelar, a gente guardar as coisas, né? É que é bom congelar, se não for fazer na hora, congelar. Porque se deixar no saco embolora, né? E se deixar muito ali embaixo também é perigoso. Então, o melhor mesmo é colocar no... já cascada, lavadinha certinho. Na hora que for fazer, é já colocar direto na panela. Isso que eu li no Google, que é pra colocar direto na panela, sem descongelar quando você for fazer. Então, eu vou congelar isso daqui. E resolvi reaproveitar a panela aqui de arroz, ó. Coloquei naquele pote de plástico, né? Então, eu coloquei aqui um pouco de água e pra janta hoje, acho que é pro almoço pra amanhã dá também. Então, eu vou colocar só um pouquinho de sal aqui e tampar a panela e deixar uns 5 minutinhos, gente. Ou 4. Acho que eu vou deixar 4, porque o restante daí eu continuo na air fry pra poder ficar bem douradinha, tá? Então, aí é isso. Eu vou pegar e salgar aqui certinho. Tá limpa? Uhum.